Cadê seu chinelo? Onde você deixou? Olha ele ali, ó. Pega lá o chinelo pra gente colocar. Pega. Fefe, acabou o Fefe. Bom dia, galera! Acabei de receber um e-mail da loja lá da China, a loja onde eu comprei a câmera. A câmera que eu devolvi outro dia, que apareceu no vídeo indo no correio devolver a câmera. Eles me falaram que assim que eles receberem a câmera lá na China, eles entram em contato por e-mail para falar sobre a devolução do dinheiro. Ou seja, que no mínimo são 2 semanas para a câmera chegar lá, então daqui umas 2 semanas mais ou menos eles vão entrar em contato comigo para falar sobre a devolução do dinheiro. Provavelmente eles mandem o dinheiro diretamente na conta. Então até lá eu não vou poder comprar a câmera de novo, eu vou ter que esperar eles devolveram o dinheiro para comprar uma câmera nova em outro lugar. Eu tô pensando em comprar na Amazon a próxima câmera para não ter problema, porque eu sempre comprei na Amazon e nunca tive problema, para falar a verdade. Eu quis testar essa loja nova porque as pessoas tinham me indicado, falaram que chegava os produtos sem problema, então eu fui testar, dei uma chance, mas não tive uma boa experiência, então eu não recomendarei para os meus amigos. Eu não vou falar para vocês o nome da loja aqui, porque por enquanto eu não terminei os trâmites, não sei o que vai acontecer, se eles devolveram o dinheiro e é tudo certinho. Beleza? Se eles pisarem na bola, eu falo o nome pra vocês aqui, pra vocês também tomarem cuidado, beleza? Esse tipo de experiência tem um lado bom, né? A gente aprende que o barato sai caro, realmente. Eu já sabia que o barato saia caro, mas a gente sempre tenta, né? Eu vi a mesma câmera por um preço mais econômico, então eu falei, ah, vamos tentar, né, velho? Mas vamos que vamos, a vida continua e o Maikito tá aqui de boa vendo TV. O que você tá assistindo? Já tirou o chinelo de novo, de novo. Mamãe chegou! Oi! Minha mãe tá em casa, minha mãe tá em casa! Vou pôr o Gangnam Style! Nem fala oi, já cai no Gangnam Style! Cheguei, cheguei! Falou, né? Passou o emoção? Seu lindo, vou te pegar, vou te pegar. Nossa, ele se joga de cara. Não é assim, sai correndo e não me dá um beijo. Que pariu! Oh yeah! O frango tá quase pronto, ó. Só falta jogar o frango. Pegar o frango, jogar na frigideira em cima da cebola com pimentão vermelho e ó. Lady, whoa, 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 who
Pô, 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 pô